Nossa, Camis, e agora? Olha isso, que saco! Vou ensinar um truque para transformar qualquer panela em antiaderente com o que você tem em casa, muito fácil. Ô, louco, vamos ver. Meu, mó funça aqui lavar. Ai. Nossa, não desgruda mesmo o negócio, olha. Nossa, preguina. Mó funça. Frigideira aquecendo. Uhum. A gente vem com óleo normal. É farinha isso aí? Chuvinha de farinha. Uma tá chuvinha. Louco. Não precisa ser muito, não. Fechou? Uhum. Já posso vir com ovo. Foi. Olha isso, gente. É incrível. Nossa, nem parece que é a mesma frigideira que fritou aquele lá. Sem trabalho, sem grudar, o ovo vai ficar bonitinho. Ô, Camis, e se fritar o outro lado? Será que não gruda, não? Caraca, mano. Nossa, mentira isso. Aí, Gabs, pra mostrar que não gruda mesmo, ó. Uhul!